Boa noite, irmãos. O Senhor Jesus lhe abençoe. Temos, temos a grata satisfação de estar aqui em mais esta oportunidade, é, falando através desse sistema, ao vivo aqui do Escritório do Tabernáculo em Curitiba. Nós estamos hoje substituindo o trabalho que o Neville tem feito. Mondeville tem feito recentemente, nos trazendo uma explanação sobre a festa das trombetas, assuntos importantes para nós, mas ele está de viagem para o Canadá e nós temos hoje a sua ausência, mas está tudo bem. E eu espero que vocês continuem orando por ele, orando por nós, e também orando por esse trabalho que estamos procurando fazer aqui através desta transmissão estamos inteiramente convencidos da necessidade de poder aproveitar cada oportunidade que temos para falar da palavra de Deus e esse é um sistema que Deus preparou para nós e estamos procurando fazer o melhor espero que Todo o tempo que você parar para nos ouvir, ou qualquer um que estiver aqui falando a palavra, possa realmente você sentir abençoados. Eu admiro o esforço, a boa vontade de muitos de vocês que param durante esse período para nos assistir. Alguns até mesmo vão em Lan House, porque eles não têm computador em suas casas, pagam algum valor ali. Para nos assistir, quem sabe até em um ambiente não tão apropriado. Então eu espero que eu seja sempre uma bênção para a sua vida, eu espero ser um vaso usado nas mãos de Deus para abençoar a sua vida enquanto você estiver ouvindo a palavra de Deus. Quero dizer que nós transmitimos verdadeiramente. Aquilo que sentimos, aquilo que vemos e é aquilo que cremos. Com a liberdade de falar o que o Espírito nos mostra. Com certeza, não estamos entre os melhores pregadores, mas espero estar entre os mais sinceros para transmitir de coração aquilo que Deus tem mostrado para nós é relevante e importante a igreja saber que aquilo que Deus guardou para os seus filhos, para o seu povo é através de mistérios, através de toda a Bíblia e que ele tem trazido para nós nesses últimos dias não venha causar um desejo profundo no coração do eleito conhecer essas verdades pois o profeta de Deus disse que essas verdades é que traria a tremenda fé para o arrebatamento. É por isso que nós buscamos essas profundezas de Cristo através da palavra do Espírito Santo para estarmos mais perto dele, para podermos falar dele ao seu povo e à sua igreja. Nós temos sido. Agraciados com um o livro dos Sete Selos, aguardado por muitos anos, tradução da Voz de Deus, chegou para nós. E eu creio que todo cristão verdadeiramente nascido de novo, quando eu digo assim, estou falando do verdadeiro cristão de alma, vai dar um valor especial a esse livro que acaba de chegar na mão de cada crente. Que com certeza todo o Brasil tem recebido, os pastores estão distribuindo ao seu povo, ao rebanho, trará um grande benefício para a Igreja do Deus Vivo, pregado no Tabernáculo Brano em 1963. Então, nós estamos convictos, nós estamos verdadeiramente certos de que o, o assunto, que desejamos compartilhar com a igreja, com os irmãos, é justamente concernente aquilo que nos prepara para o rapto, para podermos ver a manifestação de Deus em sua simplicidade entre o seu povo, entre os seus filhos. Pois precisamos voltar à simplicidade, precisamos aprender a olhar à simplicidade. Irmão Brana disse: as pessoas. Admiro tanto o homem ter ido à lua. E, no entanto, a grandeza de Deus está num grão de feijão e numa folha de capim, os quais os cientistas nunca puderam produzir. E ali está a grandeza de Deus. Nós estamos procurando com humildade nossos corações, já estamos no final do caminho, todos nós sabemos que estamos no final do caminho. Com humildade em nossos corações procurar conhecer a Jesus Cristo em sua forma mais simples mais humilde na vida de cada crente pois ele está morando no coração dos seus filhos escondido em simplicidade mas revelado aos verdadeiros filhos de Deus então nós viemos com este propósito e ser uma ajuda para os filhos de Deus, esperando que Deus nos use a favor de todos vocês. Eu quero agradecer a todos que têm orado por mim. Estamos terminando o ano de 2013, um ano de muito trabalho, de muita expectativa. Tivemos é, trabalhado em 2013 no ministério, eu creio, como nunca é, trabalhamos em outros anos. A responsabilidade tem aumentado muito pelo número de pessoas que têm sido os trabalhos. A responsabilidade não só com a igreja local, mas com outros irmãos que têm nos tomado como seu pastor em vários lugares e isto realmente tem nos trazido um ano de muito trabalho. Estamos finalizando este ano, mas eu creio que a nossa vitória e nosso sucesso é porque vocês tiveram paciência, têm orado por nós, por mim, pelo ministério. E isso tem feito com que nós tivéssemos saúde, disposição para pregar, para ensinar, para estar ao lado dos irmãos. E, com certeza, muitas coisas poderiam ter sido feito melhor. Muitas coisas poderiam ter sido melhor e eu não tenho tido a capacidade de fazer o melhor para cada um de vocês que tem nos respeitado tanto, nos amado tanto e tem orado por nós, e a gente não pôde corresponder como deveria a cada crente que tem tido esse respeito e essa consideração por nós. Então, fica o nosso pedido de perdão por não ter sido melhor Durante todo o ano, que com certeza, é, quando se trata do povo, o número de pessoas, dificilmente você não machuca alguém, você não fere, mas eu espero que você jogue todas essas coisas no mar do esquecimento para nós podermos entrar no ano de 2014 com nosso coração aliviado, nossas almas limpas, nossas vidas pautadas por um espírito humilde. De obediência e de amor a Cristo. E eu espero que isso que eu sinto por vocês, que eu sinto pela Igreja, vocês sintam também uns pelos outros, pais, filhos, esposas, maridos, porque nós estamos encerrando mais um capítulo da história do homem, mais um ano se passando, e com certeza, durante todo esse ano, Estivemos juntos, nós tivemos muitos momentos de alegria, muitos momentos de prazer em falar a palavra de Deus e muitas coisas boas aconteceram nesse ano. E queremos que para o próximo ano, passe somente as coisas boas que nós praticamos, as boas ações que nós fizemos e as más ficam apenas como um memorial para não repetirmos nossas falhas cometidas. Neste ano, quero trazer à igreja, a vocês que me ouvem, uma pequena palavra nesta noite, dentro da minha simplicidade, mas eu quero trazer uma palavra de coração para todos vocês, para a minha igreja, para o meu povo e para aqueles que são simpatizantes do nosso ministério, do nosso trabalho. E eu espero que Deus me ajude a, de alguma forma, poder contribuir para que você seja realmente o melhor cristão. Eu escolhi um, um, um trecho da Bíblia, conhecido de todos nós, Isaías 53, versículo 1 e diante. O profeta Isaías disse, quem deu crédito à nossa pregação? E a quem se manifestou o braço do Senhor? Porque foi subindo como renovo perante Ele, e como raiz de uma terra seca. Não tinha parecer nem formosura. E olhando nós para Ele, nenhuma beleza víamos para que o desejássemos. Era desprezado e o mais indigno entre os homens. Homem de dores e experimentado nos trabalhos, e como um de quem os homens escondiam o rosto, era desprezado e não fizemos dele caso algum. Isaías capítulo 53. Uma pequena palavra de oração. Amado e precioso, querido Jesus, nós estamos diante de algo tremendo e maravilhoso. O descrever Desse homem, desta pessoa, que tornou o homem mais importante da raça humana. Jesus Cristo, Deus feito carne, mostrando-se como nós, sofrendo como nós, para levar sobre si os nossos pecados e as nossas dores. Nesta noite, Pai Celestial, eu peço a Ti em nome do Senhor que as palavras que eu desejo proferir seja a inspiração do Senhor a favor de teus filhos, pois amamos saber que o Senhor nos usa a favor de teu povo. Assim como Jesus entregou todo o seu corpo em sacrifício para a salvação do homem, todo verdadeiro ministro entrega toda a sua vida em prol do benefício da sua igreja, do seu povo, dos seus filhos na fé e oro que o Senhor toma-me nesta noite a favor desses filhos que o senhor, o senhor tem gerado através da Tua palavra e através deste ministério profético Pai Celestial estou aqui como Teu servo para ouvir do Senhor e transmitir exatamente como o Senhor quer que seja dito aos Teus filhos que me ouvem aqui e aqueles que me ouvirão Através da gravação que ficará à disposição de cada um. Pai amado, os tempos têm chegado, quando estamos olhando para cima, pois o Senhor disse, Pai, que quando esse momento chegasse, quando essas coisas estivessem acontecendo, nós deveríamos olhar para cima, porque a nossa redenção estava próxima. Eu oro, Pai, que o Senhor possa ensinar ao teu povo a olhar para cima já que aqui embaixo tudo está terminado. Nada deveria nos chamar a atenção aqui, mas somente aquilo que o Senhor está fazendo em cima, como sinais, mostrando ao homem que o tempo tem chegado na nossa grande transformação, quando o peso desta cruz que temos carregado por todos esses anos de fé, chegará o momento que ela será trocada para um gozo eterno. Através de uma vida que o Senhor prometeu aos teus filhos, aos vencedores. Em nome de Jesus Cristo, eu oro por mim, eu oro por todos os meus ouvintes, Pai, por todos os meus irmãos que estão me assistindo nesta hora, Pai. Eu creio que o Senhor é a cura, é o consolo, é a alegria, é a vitória de cada um. E dá a cada um de nós um coração consagrado uma vida dedicada ao reino de Deus e a sua palavra e que tudo que temos em mãos hoje a palavra prometida, esse livro aberto e as promessas de Deus para nós seja verdadeiramente pai um encanto na vida nos olhos de cada crente e seja um testemunho na vida de cada eleito de Deus que tem tomado parte nessa porção prometida para os nossos dias. abençoe cada servo de Deus, que prega a tua palavra. Cada ministério que o Senhor tem levantado nesses últimos dias para serem fiéis ao chamado de Deus, abençoe, Pai, fortalecendo e dirigindo para que nós, nos quatro cantos desse país, do qual somos responsáveis em levar a palavra da hora, não venha faltar o ânimo, a boa vontade, a coragem e a fé para romper todos os terrenos inimigos. E encontrar a semente eleita a alma predestinada a ovelha perdida que está em busca de ouvir a voz do seu pastor que cada um desses ministros que o senhor tem levantado realmente tenha unção para cumprir esse papel esse trabalho, pois nós te pedimos pai, em nome de Jesus Cristo amém e amém Deus vos abençoe vamos é, lembrar um pouco aqui da mensagem do irmão Brana, pregação de irmão e eu vou incluir nesta palestra é, a mensagem a festa das trombetas possivelmente também qual é a atração sobre a montanha e espero que isso relembra você muitas coisas que vocês têm ouvido que é muito importante para nós. Nós tivemos a oportunidade de ter em mãos tudo o que nós precisamos que nos apronta para o rapto. Mas é muito simples, porque na hora da angústia, na hora da necessidade, muitas vezes aquilo que nós mais precisamos está tão próximo de nós e às vezes não damos conta daquilo que Deus já tem dado para nós. Lembro-me, dentro desse contexto, que quando Israel estava encurralado entre o mar vermelho e o exército de faraó, um povo, dois milhões de pessoas, apenas um líder, um profeta chamado Moisés, ele se viu apurado, porque havia o aperto e havia também um empecilho. Uma barreira muito grande que era o Mar Vermelho. Mas Deus não pode deixar o seu povo envergonhado quando esse povo tem tomado lado pela sua palavra. Quando esse povo estava nessa condição, clamando, agitado, desesperado, ali havia jovens, adolescentes e crianças, encontramos. E Moisés também entrou em desespero. Quando ele foi buscar o Senhor para trazer uma solução para o povo. Então Deus disse a Moisés: "Por que clamas a mim, Moisés? O que você tem na mão, Moisés?" Ele disse apenas uma vara. Ele disse: "Moisés, tudo o que você precisa está em suas próprias mãos." Eu digo, irmãos, irmãs, e ouvintes tudo que nós precisamos para sermos transformados para nascermos de novo para sermos arrebatados tudo que precisamos para vencer o mundo tudo que precisamos para termos comunhão com Deus já está em nossas mãos não precisaremos esperar nada mais apenas vamos pedir a Deus que nos ensina a usar aquilo que ele já colocou diante de nós e em nós, que é a sua palavra. Eu fico imaginando quando o profeta de Deus estava desesperado na mensagem, pondo-nos ao lado de Jesus, estou com ela aqui, quando houve ou estava havendo a mudança do seu ministério. Isto no ano de 1960 e dois eu creio me ver aqui é junho de 62 quando o profeta estava desesperado porque estava vendo um mover no seu próprio ministério que ele próprio não estava entendendo estava em desespero pensando que era o seu fim ou que Deus teria que mudar alguma coisa específica para cumprir esse propósito ele então estava desesperado você encontra isso na mensagem Pondo-nos ao lado de Jesus. E até esse desespero, como o profeta expressou nessa mensagem, é, algumas pessoas têm interpretado isso, e têm surgido alguns ministérios ou mensageiros baseados nesse desespero do profeta, dizendo que é, ele é o oitavo mensageiro, ou que ele é o responsável. Para continuar com a obra do profeta. Mas isto não está na Bíblia. Primeiro, porque depois de Apocalipse 10, 1 ao 7, nós temos Apocalipse 8, 10, versículo 8. E o profeta fala enfaticamente que ali é João, e João representa a noiva, representa a igreja. Então, em. Lugar algum das Escrituras existe uma brecha para surgir um ministério entre Malaquias 4, Apocalipse 10, 7 e Apocalipse 10, versículo 8. Qualquer ministério que queira aparecer nesse, nesse espaço, ele é um ministério antibíblico, porque a continuidade. Do ministério do sétimo anjo é justamente a igreja. Nós encontramos isto nas eras, nós encontramos isso em muitas mensagens pregadas pelo profeta, comprovando sua palavra, dizendo que ela seria o filho do homem, novamente profetizando. Nós encontramos isto na própria mensagem do irmão Brana. Mas todos esses fatos, que acontecem, todo esse surgimento de ideias e interpretações, nada mais é o homem procurando um, um lugar na Bíblia para se mostrar ou para aparecer. E esse aparecer, nós encontramos que já é uma forma contrária às Escrituras. Porque o maior homem da história, o maior homem que já pisou nesta terra, o maior ser humano que já pisou nesta terra, ele a, a sua característica, o que foi descrito deste desse ser ou desta pessoa, está em Isaías 53. Porque foi subindo como renovo perante ele, e como raiz de uma terra seca não tinha aparecer nem formosura e olhando nós para ele, nenhuma beleza víamos para que o desejássemos. Era desprezado e o mais indigno entre os homens, homens de dores, experimentado nos trabalhos e como um de quem os homens escondiam o rosto. Era desprezado e não fizemos dele caso algum. Então, o maior ministério que já esteve na Terra indescritivamente todos deverão concordar foi Cristo Jesus, o homem que nunca pecou. No entanto, esse maior ministério que esteve na terra não havia nenhuma beleza que atraísse uh, que atraísse as pessoas para ele. Não era a beleza natural. Então eu quero chamar esse programa de não se iluda com a beleza mas veja ele na simplicidade porque não existe lugar para crescer quando você dá esse lugar a Cristo quando você oferece esse lugar para Cristo então toda glória e toda honra é para ele Malaquias 4 a promessa desse grande profeta antes do grande e terrível dia do Senhor. Também temos essa promessa em Mateus, no capítulo 17, temos em Apocalipse e outros lugares, e temos a grande promessa da volta de Cristo em Lucas 17, versículo 30, porque ali nós vemos a a promessa da vinda de Cristo de uma forma visível, de uma forma é, em que você pudesse vê-lo, ainda que ele está em morfe, escondido, em simplicidade, mas essa promessa de Lucas 17,30 é a volta dele, Cristo, de uma forma é, discreta, e que você não poderá ver se você procurar, além da simplicidade, da humildade, você não verá. Porque quando ele esteve aqui na primeira vinda, o homem mais santo, o ministério mais perfeito, indubitavelmente incomparável, quando ele esteve aqui na sua primeira vinda, não havia nenhuma beleza. A única maneira de você vê-lo é se você fosse tomado pelo Espírito de Cristo e aquele véu que estava guardando esta beleza interna. Fosse então mostrado para você. Porque essa mesma Bíblia que disse que ele era sem formosura e nenhuma beleza havia, disse também que ele é o lírio do vale, a rosa de Saron, a maravilhosa estrela da manhã. Mas isso está falando para os espirituais, porque ele estava escondido em simplicidade. Por isso, Mobrana não podia pregar outra mensagem. Antes dos selos, a não ser Deus ocultando-se e revelando-se em simplicidade, tinha que ser dessa forma. E o desenrolar dos mistérios de Deus, que aprontaria a igreja para o rapto, não poderia ser de outra maneira, a não ser através também da simplicidade. Olhando nós para Ele, veja o que a Bíblia diz: olhando nós para Ele. Nenhuma beleza víamos não tinha beleza, N é, não tinha aparecer nem formosura. E olhando nós para Ele, nenhuma beleza vimos para que o desejássemos. Agora, o que, que nós viríamos nele? Se você é espiritual, você é um crente da palavra, seu Espírito Santo está em você. E você olhasse para Ele, esse quadro pintado aqui, mostrado aqui. Pelo profeta Isaías, o homem que escreveu toda a Bíblia, nos seus 66 capítulos, e descreveu esta pessoa com tanta exatidão, com tanta profundidade, diz que nenhuma beleza é, nós veríamos. Mas se você tivesse o Espírito Santo, o que, que você veria? Um homem desprezado, o mais indigno entre os homens, homem de dores, experimentado nos trabalhos. Isto é, aqueles que são espirituais... Vendo que estava dentro desse ser... O Deus Todo-Poderoso... E o Espírito Santo lhe revelaria... Quem ele era... Não pela beleza externa... Mas estava... Essa, essa beleza interna... Estava oculta... Em um homem de trabalho... Um homem de dores... Experimentado nos trabalhos... Se ele volta... Como ele prometeu voltar. Em Lucas 17:30, em Atos, o capítulo 1, que ele prometeu voltar. Como esperaríamos que ele voltasse e que não fosse da mesma maneira que foi manifestado em sua primeira vinda? Por isso que o homem está esperando de grande Deus já está realizando aqui em simplicidade para os seus eleitos, para os seus filhos. É por isso, irmãos, Igreja, filhos e filhas de Deus, e meus amados que me têm como ministro de Deus, a importância de nós, na simplicidade, conhecer esse mistério que foi guardado para nós desde antes da fundação do mundo. Ora, nós temos aprendido, temos pregado, temos lido que o sétimo selo é Cristo. Nós concordamos que isto é verdade. O profeta disse, o sétimo selo é a sua vinda. É Apocalipse 10, 1 em diante, quando ele coloca os pés sobre a terra. Mas se nós cremos que o sétimo selo é Cristo e verdadeiramente está nas escrituras, está na mensagem do profeta, como você o verá? Você terá que encontrá-lo em um homem de dores e experimentado nos trabalhos. Você tem que encontrar o lado externo dessa formosura, dessa beleza interna, como o lírio, como a rosa de Saron como a estrela da manhã, como o príncipe da paz, como o Todo-Poderoso, toda esta beleza você teria que encontrar no sétimo selo, se, este, se isto é revelado para você, você terá que encontrar a parte. Externa dele, porque a parte externa é o que esconde todas essas qualidades e beleza do que ele é. Por isso, o sétimo selo foi descrito pelo próprio Isaías. Por isso, ele não tem palavras, porque o sétimo selo, sendo Cristo, ele é toda a Bíblia. O que poderia acrescentar ou tirar? Alguém disse para o irmão Brana, disse, irmão Brana, o que nós acabamos de ouvir poderia ser colocado como o capítulo 23 de Apocalipse. Isso não, irmão? Simão Brana. Você poderia escrever uma Bíblia. Você poderia escrever uma Bíblia. Ele disse: se uma Bíblia fosse escrita hoje por qualquer profeta, ele teria que escrever palavra por palavra. Gênesis 1, Apocalipse 22. Porque nada pode ser acrescentado e nada pode ser tirado. Então nós temos que olhar nessa simplicidade de que o ministério que expressou essa formosura teria que ser um ministério rejeitado, desprezado, e qualquer vaso, seja em maior porção ou menor porção, qualquer ministério levantado por Deus. Qualquer ministro, seja ele evangelista, seja ele pastor, seja ele mestre, seja ele e ele for vindicado por Deus, as suas características não será outra, a não ser da grande pedra, da grande pedra angular, do grande ser Jesus, que foi homem de dores e experimentado nos trabalhos. Primeiro, nunca o um ministério levantado por Deus é arrogante, orgulhoso. Dono de si mesmo, capaz, ele se sentirá sempre o menor, o servo, o pequeno. Você vai ver isto na mensagem, ó, pondo-nos ao lado de Jesus, quando estava sendo a transição, Deus trabalhando da transição, do ministério de Malaquias 4 para é, Lucas 17,30, para a manifestação do Filho do Homem. Nós encontramos nesta transição a simplicidade como Deus estava fazendo este trabalho. Veja que nós, para entendermos esse propósito do, do sétimo selo, você tem que olhar primeiramente quais são as características dele. Porque ele está falando, o sétimo selo, está falando de Cristo da expressão real de Cristo. Então você tem que conhecer estas características. Você lê então a mensagem, o sétimo selo, pregado pelo profeta de Deus em 1963. E você vai encontrar o que ali? O que foi que acrescentou ali no sétimo selo? Porque ele é sem palavra. Porque ele é toda a palavra. Ele é toda a Bíblia. Para encontrá-lo. Você tem que buscar no lugar certo, no espírito de humildade, no espírito de simplicidade. Por isso, a segunda vinda de Cristo, ela não pode ser entendida por mentes intelectuais. Ela tem que ser entendida através de uma mente que dá entrada ao espírito de Cristo para desvendar a simplicidade como isto acontece. Como o rapto também será numa simplicidade tão grande que muitos esperarão por ele e passarão bem próximo de suas cabeças. E eles não entenderão, porque estão em busca de algo magnífico, grandioso, de um grande estrondo. E, no, entendo, no entanto, isto já está acontecendo. Eu diria para meus ouvintes e para meus irmãos que vocês tomassem esta mensagem a festa das trombetas e orassem e estudasse ela com humildade e com o espírito de Cristo e vocês veriam o grande quadro deixado por Deus através desta mensagem para o seu povo como isso desvenda tantas coisas maravilhosas e quando você estiver estudando os selos você vai entender perfeitamente o que o profeta está falando nesta mensagem. Ele diz: "Ora, agora recordem, Deus é a palavra. E a cada era ele atribuiu a palavra para cada era que estaria na terra. Ele a atribuiu na era da igreja. E os sete selos revelaram a totalidade disso. Estão vendo? Então vamos ver a importância dos sete selos. Não como história, mas de uma realidade que está se desenvolvendo hoje, diante de nossos olhos, porque os sete selos é a totalidade disto. Revelaram? Revelaram a totalidade de quê? Da palavra para a era. A palavra sendo manifestada para a era. Então, os sete selos revelaram essa totalidade. De quê? De toda a palavra para a era, para mostrar em simplicidade realmente onde ela está. Diz o profeta de Deus: Porque ali havia mistérios que ainda estavam ocultos. Apocalipse 10. Nós encontramos no final da mensagem do sétimo anjo, no final da mensagem do sétimo anjo. Quando, então, irmão Brena? Em 1963, no final da mensagem do sétimo anjo, o que, é que nós encontraríamos ali? No final do ministério do sétimo anjo, o que, é que nós iríamos encontrar ali? Ora, Membrana fala de uma maneira simples: disse, olha, se você estiver comendo uma torta de cereja e você encontra uma semente, ele diz, não jogue a torta fora. Então você jogue a semente. Mas observe. Que a semente é o que traz vida. Não sei, irmãos, se vocês notaram ou têm notado, durante todos esses anos que se pregam a mensagem do profeta, para mim, uma das mensagens mais desprezadas, em todos esses anos que eu tenho acompanhado nesse país, desde o ano de 75, a mensagem mais desprezada que eu tenho encontrado nos púlpitos, do que eu lembro que tenho ouvido pregar é os sete selos. Porque se trata de mistérios, e eles pensam que esses mistérios não têm a necessidade, porque são mistérios. Mas eles foram como mistérios exatamente para ser aberto no tempo. Pois o profeta disse que esses sete trovões viriam para dar fé de arrebatamento para o seu povo. Então, nós vemos a importância de conhecer esses mistérios revelados, abertos. Eu não estou tão preocupado, dentro desses mistérios, o que revela sobre o milênio, o que revela sobre a eternidade. Essas coisas são boas, são acessórios que nos alegra, que nos, que nos proporciona felicidade saber a casa que nós vamos morar, o mundo que nós vamos estar. Tudo é maravilhoso. Mas o que mais interessa na abertura da palavra, na revelação desses mistérios, é como nós encontraremos fé para sermos arrebatados, sair desse corpo e entrarmos em um corpo glorioso. Pois nós só teremos noção do que é esse próximo passo glorioso, da nossa transformação, da nossa ida a esse corpo glorificado, quando nós sairmos desse. Como disse a irmã Hope ao profeta. Billy, você não sabe a profundidade daquilo que você tem empregado, Billy. Eu tenho te acompanhado nesses, vamos dizer, nesses seis anos, ou, ou cinco anos, ela poderia ter dito para ele, em 1937, o que você tem empregado sobre o céu, o que você tem falado sobre o céu, Billy. Mas eu entrei lá. E veja a profundidade do que é isso. Então nós precisamos dessa chave guardada por Deus, chamada revelação. Revelação desses mistérios, que nos proporcione a nossa saída da terra. Por isso é tão combatido, é tão desprezado, porque não há beleza. É uma vida de sacrifício, mas é isto que nos tira da terra. É. A revelação desse mistério, desses trovões, desses sete selos guardados por Deus até os últimos dias, os dias que nós estamos vivendo. Então, Mumbrana disse no final da mensagem do sétimo anjo, no, no final da mensagem do sétimo anjo, que esses mistérios que tinham estado ocultos seriam revelados. Revelados. Mas não estava escrito ou não estava escrito. O profeta diz que nada pode ser acrescentado na Bíblia e nada pode ser tirado. Então tudo já estava ali. O que está precisado então? Revelação daquilo que está escrito. Então o que adiantaria? Nós termos todo esse arsenal em nossas mãos que nos proporcionaria a nossa transformação e não termos a revelação daquilo que nós temos em nossas mãos. É uma vara, com o inimigo atrás, o mar adiante, mas não sabemos usar, não sabemos tomá-la, colocar em prática, colocar isso em, em movimento para que nos, no, nos tire desta casa de pestilentos, desse lugar de tristeza e nos leve ao novo corpo, ao nosso novo lar. Então, nós não queremos trazer. Qualquer tipo para o nosso povo, para confundir as suas mentes. Mas o que é mais importante para nós hoje? Não que as demais coisas não sejam importantes, mas o que é que a igreja mais deseja hoje, a não ser fé de rapto, fé para ser arrebatado? E os ministros deveriam ocupar o tempo em oração, em busca para levar o povo a essa profundidade, porque, irmãos, a dimensão dos céus e as coisas maravilhosas que temos lá, eu saberei, se ele me der fé de rapto, todas essas coisas me serão entregues do outro lado, é verdade? Então, às vezes vemos discussões, conversas no céu, teremos casas, dormiremos no céu, se há casas, para que? Para que teremos casas sem móveis? Onde, onde é um, para que tem um quarto? Para que tem uma cozinha? Se não vai morrer nada para ser cozinhado. O que nós vamos fazer? E um fala de um lado, outro fala de outro. Alguns tornam tão importante por conhecer tantos mistérios... das coisas que vão acontecer lá... e esquecem as coisas que estão acontecendo ao seu redor. Tão importante o povo compreender a sua porção que prepara esse povo para o arrebatamento não desprezando não estamos desprezando tantas coisas que são faladas mas irmãos eu digo uma coisa baseado na mensagem liderança quando o profeta encontrou aquele homem ateu que não cria e muitas coisas da Bíblia e o profeta pregando que havia um céu ele, eu vou resumir, você que lê a mensagem conhece a história completa se eu disser alguma coisa aqui além, você fica com o que o profeta disse então ele encontrou esse moço esse homem, começou a pregar ele disse, eu não creio é, no céu eu nunca vi o céu como é que eu posso crer numa coisa que eu nunca vi e o irmão Brandão começou a pregar para ele, sobre fé sobre chegar lá de repente, o irmão Brandão perguntou para aquele, aquele homem é Onde você mora? Ele se eu moro logo atrás daquela colina. Ele disse, como é que você pode provar se você não pode ver aquela a casa? Não, mas eu sei que existe uma casa lá. Ele disse assim também, eu sei que existe um céu. Ele disse, ele disse para para o irmão Brana, disse assim, o irmão Brana perguntou, como é que você chega na sua casa? Ele disse, tem um caminho mas hoje é de noite... como é que você chega ali... se eu tenho uma lanterna... o profeta disse... eu também tenho um caminho... tem uma bíblia... que nos mostra o caminho de volta para o nosso lar... e nós temos uma luz... e essa luz vai brilhando o caminho... ele disse... eu lumeio... ele disse... você pode alumiar a sua casa... para provar que você tem uma casa... ele disse... não... mas eu posso alumiar o caminho... e eu vou caminhando até chegar na minha casa... meus amados... o que importa nós termos em mãos hoje... É a lanterna dada por Deus, a luz, a luz verdadeira. Haverá uma luz no tempo de entardecer. Haverá o nascer do sol. Quando nós tomamos essa luz, nós vamos passo a passo em direção àquilo que nós sabemos que existe, que é verdadeiro, que é real. Esta é a mensagem que nós estamos pregando. Esse é o momento que nós estamos vivendo. De ver, caminhar nesta luz, em busca desse lugar. Então, não apenas a teologia da própria mensagem ou da própria Bíblia, mas ver um povo com essa chave na mão a chave para o arrebatamento. Então, o profeta diz: esses mistérios que tinham estado ocultos teriam, seriam revelados. Apocalipse 10, 1 ao 7. Observe a razão. É porque não tinha havido profetas durante esta era. Profetas durante esta era. A Bíblia diz que Deus não faz coisa alguma até que ele a revele a seus profetas, seus servos os profetas. E a palavra do Senhor em todas as eras sempre vem aos profetas. Nunca a um sistema, nunca a um grupo. Então, a palavra de Deus não vem a grupos, não vem a sistemas. Não, a palavra de Deus vem a profeta. Esse profeta é o revelador da palavra de Deus, segundo as escrituras, porque Deus não faz coisa nenhuma, coisa alguma sem revelar os seus segredos aos seus servos, os profetas. Então esses segredos que estavam guardados desde antes da fundação do mundo, a mensagem de Cristo é o mistério de Deus revelado. Branda disse: nós vamos entrar na parte de trás da mente de Deus. Isso quer dizer, nunca ninguém viajou nessa parte de trás da mente de Deus para revelar os segredos que estavam guardados, porque nós estamos no último tempo, é a última etapa. Para que mais? Para que guardar segredos? Se nós não somos os possuidores do livro aberto, do livro do Apocalipse e a revelação de toda a palavra, quem vai ficar para ler o Apocalipse? Quem ficará para, para é, adorar a abertura da palavra do livro do Apocalipse? Se nós somos o povo da última etapa, da um décima hora, quando tudo deveria ser manifestado? É nesse tempo. Que o nosso tempo deve ser ocupado exatamente na porção do tempo, da palavra do tempo para os nossos dias. Houve um tempo em que Ruth tinha que respigar, o tipo da igreja, o tipo da noiva. Houve um tempo de peregrinação. Ela estava voltando para encontrar o noivo, para encontrar, é, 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 para matar a sua fome. Nós estávamos com fome nas denominações, no mundo. Então nós viemos para alimentar a nossa alma, respingava, comia aqui e ali, mas chegou um dia que ela teve que agir. Ela não podia ficar no campo mais respingando, caminhando. Ela tinha que agir. Ela tinha que entender a hora que ela tinha que deitar aos pés de Boaz. Ela tinha que compreender o tempo, a igreja. Ela não pode ficar respingando hoje no campo, matando sua fome. Com um sermãozinho aqui, outro sermãozinho ali, outra coisinha ali, outro banquete ali, outro entretenimento acolá, é, aqui ali, não. A igreja chegou o momento dela encontrar o seu lugar, ela tem que estar aos pés de Boás, ela tem que encontrar o seu esposo, o seu amado. É o tempo que nós estamos vivendo. Respingar foi o tempo, de reuniões e reuniões. Mas chegou o tempo agora dela tomar posse, deitar aos pés de Boaz, achar graça diante dele. Ela era encantar os olhos de Boaz, porque ela, ela, foi, ela foi trabalhado para isto. Ela foi preparado para isto. Deus trouxe para nós um profeta com a roupagem para nos vestir, para nos apresentarmos diante do nosso Boaz. Mas quem estava lá? Quem estava lá? Boaz e Ruth entrou ali. E ela, diz a Bíblia, ela entrou ali naquele barco que eles descobertou nos pés de Boaz. Que coisa tremenda. Não era a vista do mundo. Não era a vista do mundo, do mundo religioso. Mas ela sabia que aquela era a hora dela tomar posse desta grande promessa. A igreja... Está conhecendo o dia de tomar posse também desta promessa. O sétimo selo que está expressado em simplicidade, em humildade. Não há nenhuma beleza para que o desejássemos, mas ele é Cristo. O profeta disse que ele é Cristo. É, o sétimo selo é Cristo. E Cristo está em toda a Bíblia. Nós vemos então, apenas hoje, um povo sendo provado, desprezado. Porque aquilo que aconteceu com ele terá que acontecer com os vasos nos quais ele habita. Então o profeta disse: Olha, Deus nunca usou um grupo. Acabou. Deus não vai usar um grupo. Não, Deus nunca usou um grupo. Todas as vezes que algum grupo de pessoas se organizou, Deus o deixou e nunca retornou. Examine a história e veja se isto é certo ou não. Nós já o fizemos. Ele nunca lida com um sistema ou com um grupo. Não é o grupo do meu pastor. Não é o grupo do companheirismo. Não é o grupo do sul. Não é o grupo do centro-oeste. Não é o grupo do norte. Não é o grupo de tal. Não, Deus não lida com grupos. Não, profeta disse, Deus não lida com nenhum sistema ou com um grupo. Depois que se organizam, isto é contra Deus. Portanto, durante o tempo das reformas, vieram reformadores, como os sete selos, provaram que sucedeu. Mas nos últimos dias agora, devia ser revelado novamente. Revelado novamente. Porque nós encontramos na Escritura, em Malaquias 4, que deve descer uma unção para restaurar aquela fé original e para trazer a fé do povo de volta ao Pentecostes original, a fé dos pais. Essa é a promessa de Deus. Mas como isso iria se desenvolver? Como seria trazido? É o Espírito Santo descendo no povo, levando nas escrituras, levando na mensagem, trilhando por esse caminho estreito para levar um povo a esta fé de arrebatamento, esta fé de transformação, que é o que mais interessa para nós. E nós tomamos o primeiro Elias da sucessão, tomamos o Eliseu que o segue. Tomamos João Batista depois disso, o qual era o Eliseu daquele dia. E uma promessa para outro, para outro, neste dia. Agora, João Batista não foi o Eliseu de Malaquias 4. Ele foi o Eliseu de Malaquias 3. Jesus disse que sim. Eis que diante da minha face enviou o meu mensageiro para preparar o caminho. Encontramos que ele era isso. Quem era João Batista? Então, um homem que ninguém olhava para ele. Desprezado, indigno, um homem comum, um homem do deserto, um homem sem aparência, porque nele estava o Espírito de Cristo que introduziria o Messias, o grande precursado. João estava ali para apontar para o precursado que havia acabado de chegar, e dali em diante ele continuaria e João diminuiria. Vamos vendo isto para mostrar em que fase da história da igreja nós estamos vivendo. Em que tempo nós estamos vivendo? É claro que se, sem revelação, sem o conhecimento através de Cristo, não passamos de neuróticos e fanáticos e todo tipo de coisas, mas o profeta disse que nós não envergonhamos dele, porque estamos sabendo aonde estamos parados, e aquilo que nós estamos pregando para o povo, nós sabemos aonde nós estamos parados. Agora, ao fazer isso, ao encontrar essas posições, sabemos que todo o restante da Escritura é inspirada por Deus. Revela-nos que estamos no último dia. Agora, se eu viesse com a mensagem de Pentecostes, eu estaria na era da igreja de Laodiceia. Isso não estaria certo. Então, já sabemos que a mensagem que nós vivemos hoje não é para laodiceianos, é uma mensagem para um povo que saiu. De Laodiceia, para um povo que foi formado não para viver em Laodiceia, porque essa mensagem, diz o profeta, se fosse a mensagem de Pentecostes, línguas estranhas, cair aqui, cair ali e todo esse tipo de coisa, ele, se, é, se é isso que você chama de Pentecostes e você está exatamente nessas coisas, o profeta disse, então. É, isso não estaria certo porque essa mensagem não é para esse grupo pentecostal. Não. Esta é a razão porque Wesley não pôde tomar a mensagem de Lutero. Lutero estava em uma era, uma era da igreja. O Wesley estava em outra era da igreja. Se Jesus tivesse vindo na, com a mensagem de Moisés, isso não teria funcionado. Se Moisés estivesse vindo com a mensagem de Noé, isso não teria funcionado. Agora eu pergunto uma coisa aos meus ouvintes, fazendo ênfase ao que estou dizendo. Se Jesus estivesse vindo com a mensagem de Moisés, isto não teria funcionado. Agora, quem é que estava em Moisés? Quem é que veio em Moisés? O Mombrana disse que era Cristo em Moisés, porque Cristo é Deus. Deus é Cristo. E Cristo e Moisés. Agora, quem é que veio Moisés? E não foi Cristo. E por quê? que? o mesmo Cristo que veio na mensagem de Noé não podia pregar o que Moisés havia pregado? Para mostrar que Deus estava mudando o ministério e a palavra para o seu dia, de acordo para o seu dia, não era dos dias passados. Portanto, quando Bombruna fala, põe-se ao lado de Jesus. Se Deus quer me usar como um profeta, Ele terá que me levar para o deserto, e eu terei que voltar do deserto como os profetas fizeram. Mas que tipo de mensagem seria esse? A mudança entre profeta de Malaquias 4, servindo de base, de material, trabalhado por Deus, para que o filho do homem pudesse ser manifestado através desse ministério de Malaquias 4. Isso quer dizer. Que ali havia o profeta de Malaquias 4, dando lugar a Lucas 17,30. Agora era o João saindo de cena, apontando para o Messias, que era Cristo, que era Jesus, para que ele desse continuidade ao ministério. João disse: É necessário que eu diminua e que ele cresça. No ministério de Malaquias 4, também é a mesma coisa. Assim como Noé não podia trazer a mensagem de Moisés, embora sendo o mesmo Cristo, o mesmo Deus, o mesmo Senhor, mas agora vivendo na dispensação de Noé, a mensagem de Noé era que o mundo iria acabar através das águas e que, que tinha que construir uma arca. Então, no ministério de Malaquias 4, ele cumpriu o seu ministério, mas houve um dia. Que esse ministério cedeu lugar ao ministério do Filho do Homem, que daria continuidade. E hoje, nós, a Igreja, está alimentando-se da carne-palavra do Filho do Homem. Nós estamos alimentando agora da carne-palavra do Filho do Homem. Por quê? O mesmo Cristo que começou lá no ministério do profeta, desde que ele nasceu. Nas dispensações que viriam, mas chegou um tempo de mudança. Mudança desse ministério. Para quê? Para cumprir as profecias concernentes a esse ministério prometido. Então era Cristo e Moisés, era Cristo e Noé, mas eles não puderam pregar a mesma mensagem. Por isso, quando nós falamos que estamos vivendo agora no tempo do Filho do Homem ou dos filhos do Homem. Nós estamos vivendo no tempo dessa grande manifestação. Qual é a mensagem que nós vamos trazer hoje para o povo? Qual seria a mensagem que nós traríamos para o povo hoje? Se nós temos o mesmo Cristo que estava lá, em, em, na, no princípio do ministério de irmão Breno, o mesmo Cristo trabalhando, trabalhando, tornando-se é, é pessoa, amadurecendo, indo, o mesmo Jesus. Porque o próprio Jesus aprendeu a obediência por aquilo que padeceu. Veja que o irmão aprendeu pelas surras que ele tomou, desde o princípio do seu ministério, se eu posso dizer assim, os erros que ele cometeu e o quanto Deus tomou ele para ensinar-lhe as coisas profundas. Mas chegou um dia que esse ministério de Malaquias 4, ele estava pronto, a ponto de ser acoplado ali acoplado naquele, naquele tronco. Acoplado naquele ministério, estava acoplando agora o ministério da pedra de coroa, o ministério de Cristo em sua totalidade, que é os selos abertos, revelado, que é o sétimo selo, a vinda, ele colocando os pés sobre a terra e sobre o mar. Havia um tempo para o cumprimento desta promessa. Agora, a mensagem que nós temos que pregar hoje é a mensagem desta abertura completa da totalidade de Cristo. Porque o livro todo foi aberto. Então é claro que o que vai produzir a fé de rápido é a revelação dos selos trazido agora para a igreja, é os trovões trazidos agora para a igreja, é o que leva essa igreja no arrebatamento. Se você estiver escutando algo fora disto, estou falando da minha consciência e o melhor do meu entendimento. Que tipo de fé você está recebendo? Porque o que nós estamos vendo fora disto é homens pregando, apenas que a mulher não pode cortar o cabelo, não pode se pintar, não pode usar roupa de homem, irmãos. Tudo isso foram rudimentos da doutrina de Cristo. Ainda falaremos sim, mas não é a prioridade do verdadeiro pastor hoje. Que está dizendo às mulheres que não deve cortar o cabelo. Não é a prioridade hoje dizer que as mulheres não devem se pintar. Isso aí são rudimentos da doutrina de Cristo. Nós estamos agora na pedra de coroa, no amor fraternal, no amor divino, quando há esse acoplamento desse poder maior que vai tirar esse povo da terra em um arrebatamento. É ele que desce para tomar o seu povo. Porque ele disse: se eu for e preparar lugar, voltarei. E levarei para mim todos, atrairei para mim todos. É isso que ele está fazendo hoje. Ele está atraindo para si mesmo esses que têm o mesmo material. O mesmo material. Você lembra da grande fábrica de metal lá? Quando o profeta fala daquele grande imã que passava ali, e ele então. Quando o ímã passava, todas aquelas arestas, toda aquela sobra de metal, ele tomava tudo e chupava porque era do mesmo material. Ele poderia ser atraído. Nós temos que ser do mesmo material dele, para sermos atraídos por ele. E o que ele está fazendo hoje, na abertura desses mistérios de Apocalipse 10, 1 ao 7, e os trovões, e os selos, tudo isto. A igreja está imbuída, a igreja está, está desejosa, a igreja está a, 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 anelante dessas coisas, ela ama essas coisas, ela está exatamente vivendo esse tempo maravilhoso. Porque o tempo agora é o tempo da pedra de coroa. Não temos outras coisas para falar? Falaremos se o Senhor permitir, disse Paulo, mas vamos até a perfeição. Vamos até a pedra de coroa, vamos até a estatura de um homem perfeito, vamos até o final quando todas essas coisas é, estão envolvendo a igreja. Agora diz o profeta: mas Deus atribuiu ao seu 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 povo de cada era uma escritura, para cada era há uma escritura, irmãos. Então veja bem, cada era da igreja você lê lá Apocalipse capítulo 2 em diante, você vai ver, é, o capítulo 3, você vai ver todas as eras da igreja. Para cada era da igreja houve uma mensagem específica para aquela era. Mas o profeta disse que nós estamos na era da noiva. Porque a era da noiva é uma era em que ela foi tirada desta dimensão caída. Porque ela não pode cair. Ela está numa dimensão é, não caída. Porque ela, ela é parte dele. E quando ele foi jogado para fora da igreja, então nós saímos junto com ele. Ficou lá na igreja, em Laodiceia, o remanescente. Mas a noiva sai com ele. Veja bem, a noiva sai com ele. O que, que é para nós hoje? Trovões, teofania. Laodiceia tem o quê? É rico. Você quer ver o que, é que tem para Laodiceia? Vê se tem para Laodiceia, Teofania, filho do homem e assim e assim por diante. Vamos ler isso aqui, repetindo para a igreja, para os irmãos, o que, o que está escrito aqui em Apocalipse, o, é, o capítulo 3. A évia de Laodiceia, é, versículo 14. E ao é anjo da igreja que está em Laodiceia, escreve: isso diz o amém a testemunha fiel e verdadeiro o princípio da criação de Deus eu sei as tuas obras que nem és frio nem quente oxalá foras frio ou quente assim porque és morno e não és frio nem quente vomitar-te-ei na minha boca como dizes, rico sou estou enriquecido de nada tenho falta e não sabe que é um desgraçado e miserável e pobre e cego e nu veja, ele não tem nada de teofania tem nada de filho do homem tem nada de sete trovões não tem nada de sétimo selo, não tem nada para lá Para quem fica lá, tem é isso aqui, ó. Um recado de Deus, para que compre com o colírio, para que veja e apareça a vergonha da tua nudez, para que se desperte e veja o que melhor Deus tem dado para nós. O que é que Deus tem dado para nós hoje na abertura da palavra, na abertura dos selos? Teofania. Sétimo selo, vinda do Senhor arrebatamento. O mesmo Senhor descerá do céu. Eu voltarei e voltou numa nuvem glori glorificado, mostrando. Quem tem isto hoje, Laodiceia? Não. Laodiceia, Laodiceia não tem essas coisas. Para quem ele está falando? Para um povo do mesmo material que tem Jesus Cristo. Esse povo é que tem hoje esta linguagem. É por isso que cantamos. É por isso que adoramos a Deus, porque nós estamos falando do nosso tempo agora. Nós nós estávamos cantando aquilo que estava lá. Era o melhor que nós tínhamos. Mas hoje nós temos o melhor que Deus guardou para nós. O último vinho é melhor do que o primeiro. Então o profeta disse: veja bem, e antes que a era possa vir a existência no tempo. Então as igrejas estão com isso tão confundido que elas, elas não sabem onde estão. Essa é a razão por que eles falharam em reconhecer Jesus como Filho de Deus. Eles, suas tradições tinham cegado seus olhos, mas ele estava exatamente com a Escritura. O que é que levou eles a não verem o Filho de Deus quando ele veio a primeira vez? o filho de Deus, tradições. Agora o que é que não faz eles verem o filho do homem, as tradições. Nesses 50 anos ou esses 40 anos que esse país tem recebido a mensagem ou mais de 40, eu não sei quantos, quando foi trazido para o Brasil, mas vamos supor esses 40 ou 50 anos em que chegou nas nossas mãos as primeiras mensagens do profeta de Deus Quantas coisas já foram forjadas e formadas que nós temos visto? Liberalidade, radicalismo, todo tipo de ismos. Aí eu vejo ismo, radicalismo, liberalismo, tudo são ismo. Diz que ismo é aquilo que nós estamos pregando. Ismo é o radicalismo, é o liberalismo. Homens casando duas vezes é legalizado pelos pastores, ministros casando duas vezes, isso aí é ismo. Porque chama-se liberalismo. É isso que eles estão cometendo. Mas a nossa linguagem hoje, dada por Deus para o seu povo, é arrebatamento, teofania, filho do homem. É isso que Deus tem trazido para nós hoje. Essa é a nossa linguagem, que para o mundo religioso torna-se uma coisa incomum, uma língua estranha. Eles não conseguem, jamais, eles vão. Jamais eles vão poder cantar hoje civil, civilização de fé. Não, eles não podem cantar isto hoje. Porque eles só podem cantar isto aqueles que saíram dos presídios denominacionais, religiosos, estão em liberdade para conhecer suas raízes, para conhecer suas origens. Hoje essa é a linguagem, porque o profeta está dizendo aqui: ó, eles, suas tradições. Tinha cegado os seus olhos, mas ele estava exatamente com a Escritura. Com os profetas foi a mesma coisa. Jesus disse: Qual de vós, de vossos pais, não apedrejou aqueles profetas que foram enviados a vós? Qual? Que não foi. Então Deus envia seu profeta para. E o profeta é a palavra viva de Deus. ...manifestada. Sabe o que é o profeta, irmão? O profeta é a palavra viva de Deus manifestada. Fora disso você é um falso. Você você defender a mensagem de Brana ...e dizer outra coisa além disto... ...você é nada mais, nada menos que um falso profeta... ...um falso ensinador. Porque o profeta de Deus na mensagem A Festa das Trombetas... Parágrafo 68. Ele disse: e o profeta é a palavra viva de Deus manifestada. Nós não estamos alimentando do corpo de William Brana. Nós estamos alimentando da palavra manifestada nesse profeta de Malaquias 4, o filho do homem. Nós estamos alimentando. É o que Jesus disse. Jesus disse assim. Como podeis vós condenar-me por dizer eu sou filho de Deus? E vós, chamais em vossas próprias leis, vós dizeis que aqueles a quem veio a palavra de Deus, os quais eram os profetas, vós os chamastes deuses, e eles são, porque as Escrituras não podem ser quebrantadas. Ele disse: Então, como me condenareis? Quando ele é, eles eram uma parte da lei. Eles eram parte da Palavra de Deus, mas Jesus era a plenitude da Palavra de Deus, seu plano completo de redenção, a completa suficiência de Deus estava nele. Agora, no decorrer das eras da igreja, eles fizeram o mesmo. E os sete selos devem revelar todos os mistérios que foram omitidos durante esse tempo. Porque estávamos sem profetas e a palavra não vem a reformadores. Profetas. Deus é imutável. Em Malaquias 3, ele disse: Eu sou Deus e eu não mudo. A primeira maneira de Deus fazer qualquer coisa, essa é a maneira de Deus sempre fazer qualquer coisa. Deus decidiu que Ele salvaria o homem pelo sangue derramado de um inocente no jardim do Éden, e Ele nunca mudou isso. Desde aquela época ele não pode mudá-lo. Nós tentamos por instrução, por edifícios, por sistemas, por denominações, por éticas e por tudo mais. Isso tudo falhou. Mas há somente um lugar onde Deus se encontra com o homem. Este é, sobre o sangue derramado do inocente. Somente pelo sangue. Esta é. Esta foi sua primeira decisão. Estou vendo? Estou meditando aqui na mensagem A Festa das Trombetas, conversando com vocês sobre a Festa das Trombetas. Agora, observem em Malaquias 4. Nós vemos aqui que isto deve ser feito para restaurar o quê? A fé do povo de volta aos pais originais, a doutrina pentecostal, os pais originais. E ele restaurará o povo de volta aos pais. E o que mais? Encontramos em Lucas 17. Jesus disse que quando ele vier, nesses últimos dias. Então, meu irmão, irmã, pega o parágrafo 86 da mensagem, A festa das trombetas. Veja o que o profeta disse da vinda. Veja o que ele disse da vinda. E vê se esta é a sua interpretação ou é a interpretação do profeta de Deus. Veja lá, parágrafo 86. Encontramos em Lucas 17. Jesus diz que quando ele vier nesses últimos dias. Lucas 17, 33, ele colocou aqui, mas é 30 por aí. Encontramos que Jesus disse: Como aconteceu nos dias de Ló, assim será na vinda do filho do homem. Quando o filho do homem estiver sendo manifestado, então agora você volta no começo do parágrafo. Você que nega a palavra, você que nega a profecia para os nossos dias, volte ao começo do parágrafo. Encontramos em Lucas 17, Jesus disse que quando Ele vier nesses últimos dias, quando então Ele viria nesses últimos dias? Quando Ele viria nesses últimos dias? Qual seria o véu? O, que, que, o que, que estaria acontecendo? O véu que embrulharia essa promessa para os últimos dias? Volto no, no começo do parágrafo 86. Encontramos em Lucas 17. Jesus diz que quando ele vier, nesses últimos dias. Agora, eu li para trás aqui, o profeta dizendo: Nós estamos no último dia. Não foi nem nos últimos dias. O profeta disse: Nós estamos no último dia. Isso quer dizer que não há dias posteriores a esse. Então, preste bem atenção. O profeta tem a verdade para nós, esclarece isso para nós que esta vinda, ela foi manifestada, ela aconteceu segundo a profecia de Lucas 17, ou então nessa mensagem de 65 é pregada pelo profeta, o ombrelo estava todo equivocado e os pregadores de hoje é que estão certos. Sendo que ele disse que os mistérios só pode ser revelado por profeta. Isso é a profecia, é a promessa de Deus. Nenhum pastor revela. A, a revelação é trazida por um profeta. Então veja, preste bem atenção. Encontramos em Lucas 17: Jesus diz que quando ele vier. Então, esse, esse ele é quem? É a segunda pessoa? Esse, esse ele é a terceira pessoa? Esse ele é um pronome. Esse ele, em letra maiúscula, quem é ele? Quando ele vier. Aí você canta assim: ele veio, ele veio. Aí todos saem como galinhas quando vê cobra. Todos saem ali gritando, assustados. Eu não, nós não estamos cantando nada que não esteja na palavra, que não esteja na mensagem do profeta. Porque ele diz que quando ele vier, nesses últimos dias. Lucas 17,30, esse Ele que ele está referindo aí é Cristo, é o Senhor, que não está contrário ao que Paulo disse, que o mesmo Senhor descerá do céu. Nós estamos cantando, esse veio, porque Ele veio, porque senão o ministério do Filho do Homem não se cumpriu, Lucas não se cumpriu, segundo a visão de alguns intérpretes particulares. Da mensagem do profeta, diz que isso não é assim, mas esta mensagem especificamente, que eu, eu convidaria aos incrédulos da mensagem a lerem, examinarem e a buscarem nela e ver se está escrito dessa maneira ou não está escrito. Jesus disse que quando ele vier nesses últimos dias, Lucas 17, 33, encontramos que Jesus disse, como aconteceu nos dias de Ló. Assim será na vinda do Filho do Homem. Quem é o Filho do Homem? É o profeta? Não. Ele está falando aqui que esse, essa vinda do Filho do Homem era Cristo. Agora, e se cumpriu ou não se cumpriu? Lucas 17,30. Se cumpriu ou não? Você tem que pegar a mensagem então. Qual é a atração sobre a montanha? E você vai ver o Moisés dizendo que tudo já se cumpriu. Se você não viu, então você tem que esperar então. Verdadeiramente que aconteça. Mas para um povo que está adestrado, alimentado pelo Espírito, está convicto, seguro daquilo que Deus está fazendo hoje, não tem dúvida. Porque ele disse, Jesus disse: como aconteceu no dia de Ló, assim será na vinda do Filho do Homem, quando o Filho do Homem estiver sendo manifestado. Então o Filho do Homem é Cristo, ele veio sim, porque isso aconteceu sim, no. Ministério de um filho do homem. Quando esse filho do homem, Cristo Jesus, desceu em uma nuvem. O breve disse que era ele que desceu. Ele colocou um pé sobre a terra, um pé sobre o mar. Ali estava ele, ali ele desceu. O certo mensageiro estava na terra. Quando o mensageiro celeste, o anjo forte, o poderoso, o Deus Todo-Poderoso, o Elohim, quando ele desce, então ali está. A manifestação do ministério do filho do homem. Ali é Cristo cumprindo. Então, quando Ele veio. Então, nós podemos cantar. Ele veio, sim. Porque esse é o cumprimento de Lucas 17 e 30. Amém. Você, você observa isso? Eu estou falando aqui, irmão. Eu não li três parágrafos, quatro da mensagem a festa das trombetas. Está tão claro. E eu quero repetir isso aqui, ó. Será na vinda do filho do homem. Esse filho do homem, que ele está falando aqui com letra maiúscula, filho do homem. Quando o filho do homem, filho do homem, filho maiúsculo, esse filho, todos os estudantes sabem que ele é Cristo. Então, se ele veio, que diferença há é entre Cristo e Jesus? Eu digo, se você não sabe dizer, eu posso dizer para você. É que Cristo. Está em um corpo, em um corpo de 16 elementos. E quando se fala de Jesus, está no seu próprio corpo natural, nascido de uma virgem que ele transformou, voltou, voltou à luz, mas ele tem esse corpo. Você pensa que ele perdeu? Não, ele tem esse corpo, porque lá na naquele campo de Artemisia, quando o profeta de Deus, eu estive ali, onde ele orou e, e intercedeu pelo seu pai, a noite inteira, ah, esse mesmo Jesus que voltou à luz, mas ele tem seu, seu corpo à sua disposição, a hora que ele desejar aparecer, ele tem seu corpo. Alguns dizem que ele não tem mais um corpo físico. Se ele não tem, ele virou então ele virou então apenas um espírito e não tem corpo. Qual é o motivo dele ter vindo à Terra? É criar um caminho para que ele tivesse um corpo como um homem, como ele fez no jardim do Éden. Com um Adão, ele queria ser isto. Então. Quando ele aparece para o profeta, naquele campo de Artemisia, lá, quando o profeta estava orando, não veio um espírito, não foi a coluna de fogo que apareceu para o profeta. Leia a história do irmão Brana. Ele dizia: Eu olhei, e ele estava ali no ar. Era tão real, era tão real, que eu podia ver o vento batendo na sua manta. E era ele, era ele que estava ali. E eu queria tanto, e eu gritei. E quando eu gritei que ele olhasse para mim, eu vi o seu rosto, eu não vi mais nada, eu desmaiei. E quando eu acordei, o lugar que eu estava estava todo molhado de lágrimas que eu havia orado durante toda aquela noite. Quem era ele? Ele, Cristo, Jesus, ali, aquele corpo, aquela, aquela teofania, tomando o seu corpo para se apresentar um homem como uma membrana como eu, um homem natural, um homem natural, como, como eu. Ele teve que mudar, tomar um corpo para mostrar a a este homem para mostrar quem ele era. É. Você dizer é, o diabo, ó Satanás, Satanás que é um anjo de luz se transformou num corpo e apareceu para para Martin lá, apareceu para Martim lá dizendo que ele era o Cristo. O próprio diabo podia se transformar em um corpo. Jesus não poderia, Cristo não poderia a hora que ele desejar. Por isso o maior tesouro a maior promessa, a maior bênção que nós aguardamos é vê-lo como ele é. Esse é o meu desejo. Agora, observem, ele vem no nome de três filhos. Ele vem em nome do filho de Davi. Ou o filho do homem, filho de Deus, filho de Davi. Agora, ele teve que vir como filho do homem, porque ele era um profeta. Então, o que é? Filho do homem? Profeta. O próprio Jeová chamou os profetas de filho do homem. Jesus nunca se referiu a si mesmo como filho de Deus. Ele se referiu a si mesmo sempre como filho do homem. E observem. Ele se revelou então como o profeta, o vidente. disse, se não faço as obras de meu pai, então não acreditei nisso. Ele se enquadrou em cada descrição que foi falada dele na escritura. Isaías 53 estava ali. Até mesmo em sua morte, sepultamento, Ressurreição, sua crucificação, seu nascimento, tudo. E em sua obra, ele se enquadrou na descrição do vidente ou filho do homem, porque era um profeta. Agora, ele tem sido revelado através das eras da igreja. Agora, observem, através das eras da igreja, como filho de Deus. Deus sendo um Espírito, o Espírito Santo, ele se revelou nas eras da igreja como na congregação como o Espírito Santo entre as pessoas. Descobrimos na era da igreja de Laodiceia, a última era da igreja que Ele, olha, Ele, pronome pessoal maiúsculo, significando que era Ele, o Todo-Poderoso. Preste bem atenção vocês, irmão. Que acha que nós estamos ainda em Laodiceia? A noiva não está em Laodiceia. Não. A noiva não está em Laodiceia, ela está na palavra, que foi jogada para fora da era. Veja, escute bem aqui, parágrafo 90 da mensagem A Festa das Trombetas. Descobrimos, na era da igreja de Laodiceia, a última era da igreja, que ele é posto para fora da igreja. Em nenhum lugar mais foi ele posto para fora, em nenhuma era, a não ser na era de Laodiceia. Por quê? Eles disseram: "Ricos somos e de nada temos falta". Ora, claro, quem não quer o filho do homem? Quem não quer a manifestação do filho do homem? Tem que ter o espírito de Laodiceia, que foi o espírito que jogou ele para fora. Porque tem tudo, não, nós já temos. Nós sabemos, nós conhecemos, nós sabemos disso, sabemos daquilo. Esse é o que coloca o filho do homem para fora, porque eles estão ricos, enriquecidos, eles não têm falta de nada. Boas igrejas, bons carros, Bons testemunhos, boas famílias, e assim por diante, rico sou e de nada tenho falta. Então, para que esse filho do homem? Joga ele para fora. Joga ele para fora. Mobrando está dizendo aqui ó, que eles jogaram para fora porque eles eram ricos e de nada tinham falta. Ricos somos e de nada temos falta. E não sabes que é um miserável, pobre, nu e cego, e não sabes. Ele foi posto para fora da era da igreja. Leia aí, se está escrito assim ou não. No parágrafo 90 da mensagem A Festa das Trombetas. Ele foi, por ele, Cristo, Jesus. Ele foi posto para fora da era da igreja. Você está pensando que isso vai acontecer nas nuvens? Vai acontecer no rato? Não. Essa vinda já aconteceu e vocês jogaram ele para fora. Por isso, a igreja que saiu dele está fora com ele. Parágrafo 90. Da mensagem à festa das trombetas, o profeta diz aqui, ó. E não sabes, ele foi posto para fora da era da igreja. Então, esse ele não pode estar com você dentro da Odisseia. Se você ainda estiver lá, você pode estar lá sem ele, porque ele foi colocado para fora. E então, de acordo com Lucas 17, ele disse: Como aconteceu no dia de Sodoma, assim será na vinda do filho do homem. Agora ele estava lendo o mesmo Gênesis que nós lemos. Observem em Sodoma o que aconteceu? O que aconteceu em Sodoma? Aí ele volta lá nos dias de Abraão e vai mostrar o que estava acontecendo na casa de Abraão e quem era aquele que chegou ali. Não temos tempo. O nosso tempo já terminou. Que Deus te abençoe por esta, é, por esses momentos que nós passamos juntos. Espero que Jesus Cristo te ajude a ser mais dedicado à leitura, a buscar mais de Cristo e a ver que essas coisas estão dentro da palavra, que é o que está alimentando a mim, o meu povo, a minha igreja, e é isso que está trazendo esse avivamento em nossas almas, em nossos corações. É isso que Deus está fazendo no nosso meio. É, você lembra do filme é, O o profeta é do século 20. O Brena, é, talvez muitos de vocês ou algum de vocês não viram. Foi feito na casa do profeta e ali ele diz assim e ele começa é, aqueles irmãos de Simão Nós cremos que Deus tem uma forma visível manifestado em seu ministério. Jesus Cristo tem é manifestado em seu ministério de uma forma visível e dons de sinais de cura e cremos que esse ministério é, será muito bem em Israel. Vocês lembram do filme? Eu estou citando aqui de cabeça, não tenho muita lembrança. Ele disse, sim, irmão. Eu creio que Deus tem feito. Aí ele começa a relatar, por favor. Ele começa a relatar o que Deus tem feito no seu ministério. Mostra a coluna de fogo, mostra o menino na Finlândia, mostra todas essas coisas. Aí depois ele termina dizendo: bem, irmão, essas são as pequenas coisas que o Senhor tem feito no meu ministério. O oh, irmão. Eu gostaria que cada pregador, que cada irmão tivesse essa humildade de dizer... Bem, irmão, essas são as pequenas coisas que Deus tem feito no meu ministério. Eu digo, irmão, essas são é as mínimas coisas que eu tenho conseguido fazer para o meu povo, no meu ministério, o meu povo que me assiste. Que Deus possa realmente te abençoar. Que Deus possa te dar mais e mais desta graça. Aqui chegou para mim aqueles irmãos que nos... Participaram conosco é, desta é, transmissão. Espero que, é, ao ler os seus nomes, é, sentimos também a necessidade de orar por vocês. E assim como esses nomes que eu vou ler, eu quero que eu ore por mim também. É, a irmã Rosângela, de Maringá, pergunta se haverá culto na quarta-feira de Natal em Curitiba. Sim, irmã, nós vamos começar o culto na quarta-feira de Natal a dezoito horas dezoito é, horas se tiver a minoria na igreja nós vamos estar aqui, vamos transmitir Eu creio que Deus vai nos permitir nós vamos ter culto no Natal a partir das 18 horas se Deus assim nos permitir nos acompanharam a irmã Lucy e a irmã Emily em Montevidéu no Uruguai, a irmã Ada e a irmã Rosane em Novo Hamburgo no Rio Grande do Sul a irmã Sabrine em São Leopoldo, Rio Grande do Sul a irmã Ana Lídia em Gravataí, Rio Grande do Sul, lembrando esses irmãos que estaremos aí em Gravataí a partir de sexta-feira, sexta durante o dia, sábado temos o culto de ceia à noite, domingo teremos o culto às três horas e regressaremos na segunda-feira aí no Rio Grande do Sul, na Grande Porto Alegre. O irmão é, nos acompanhou também, irmão Luiz, irmã Maria, irmã Franciele em Itajaí, Santa Catarina a Irmã Idalete, em Blumenau, Santa Catarina. Irmão Hélio, família em Florianópolis, Santa Catarina. Irmão João Gomes, em Camboriú, Santa Catarina. A irmã Rosângela Rocha, em Maringá, no Paraná. Irmão Luiz Dias e família, em Cascavel, no Paraná. A irmã Graciete, irmão Juraci. E a irmã é, Valdina, nós chamamos a, a irmã Dina, né? Aí, irmão Juraci, esse, é, casal de anciãos aí de Toledo. Deus abençoe. O irmão Silvio Mendes, em família, em Foz do Iguaçu. A irmã Sueli, é, eu creio que é Ribeiro, né, em Assista Tobriã. Mão Sandro, e família, em Vera Cruz Oeste. De Curitiba, a irmã Marli. Irmão Devaí Alegre. É, irmão Elber e irmã Josiane. irmão Marcos Maia, em Pinhais. A irmã Greci, família, em Colombo. A irmã Lindalva, em Guaíra. A irmã Guilmar e a irmã Maria, em Guaíra. Misael e família em São José dos Pinhais a irmã Dauti em São José dos Pinhais irmão Pedro e irmã Inês em São José dos Pinhais irmão Manuel na Fazenda Rio Grande irmão Josias e família em São Paulo irmã Maria irmão André Porfírio em Paulínia Mão Rubens Brito e família em Campinas irmão Daniel e família em Campinas irmão Aparecido e família e pastor ali em Cosmópolis né? eu creio que é o Pastor Carlinho deve estar lá, está aqui, pastor, né? Deve ser o pastor, é pastor Carlos. É, Mão Aparecida e família, o pastor Carlos e família em Cosmópolis. A irmã Mônica em Macaé, no Rio, no Rio de Janeiro. A irmã Ana Rosa, em Rio Manso, Minas Gerais. O irmão Gilson Ferraz em Cristina. E aqui temos Mão Ney, Zezim, Zezinho, Alisson Pego, Moeda e vale, Talvarees e suas respectivas famílias. É, no tabern, é, do Tabernáculo de Belo Horizonte, lá do nosso amigo pastor Vanderlei Pereira Lemos. E também o nosso amigo que está sempre na, na house, o irmão Norberto, na Parnaíba, no Piauí. Deus vos abençoe. Nosso próximo culto aqui é sábado. O irmão Joglaí estará dirigindo o culto aqui. Estaremos viajando nessa sexta-feira. E o nosso último culto do ano em Curitiba será na próxima. É, é, Quarta-feira, é? dia 25, Natal, aqui, a partir das 18 horas. Vamos estar juntos, se você estiver aqui, vamos estar juntos para esta, esse culto de final do nosso trabalho aqui em Curitiba. O nosso abraço fraternal, Deus vos abençoe, até quando encontrarmos outra vez com Jesus. Deus te abençoe e até lá.